Salve galera, Douglas Bullet na área com o primeiro vídeo do canal aqui de Sibérica. Acabou de lançar aí esse jogo na Play Store, beleza? Vocês já puderam ver aí o pequeno trailer, tá? E aqui tem a seleção de personagens pra gente poder estar escolhendo. Eu vou escolher aqui o personagem rapidamente, beleza? Tem os estilos aqui que a gente pode estar escolhendo, ó. Deixa eu ver. Vamos ver a cor, eu vou deixar assim mesmo do jeito que está, certo? Vamos analisar aqui o personagem. Eu vou fazer a montagem aqui e já volto com vocês. Beleza? O nome aqui também eu vou colocar como Bullet. Selecionar aqui o nome, pera aí. Mano, acabou de lançar, pode ter, eu vou deixar o link aí na descrição pra você poder estar baixando o jogo, beleza? E se você, se você apoia a série no canal, já deixa o likezão no começo do vídeo, beleza? Então aqui o personagem já foi selecionado. Vamos colocar aqui em pronto, beleza? E iniciar aqui a jogatina, ó. Ah, maldita minha cabeça, está me matando. Continuar aqui, este lugar é um nojo, mas o navegador diz que essa é a morada certa. O escritório é perto daqui, apenas preciso encontrar a entrada, beleza. Então este aqui é o início do jogo, beleza galera? A gente tá com um carro aqui, ó. Caraca, um carro bem futurista mesmo. Encontro a entrada, o QG. Ó, mano. Caraca, mano, olha o barulho aqui da sirene. Vamos ver aqui o que tem aqui. Opa, missões diárias, rastreamento. A gente tem que... Mano, eu nunca joguei esse game, tá galera? Primeira vez aqui. Então a gente tem que pegar o esquema aqui de como que ele funciona, certo? Aqui a movimentação do personagem é muito boa. Deixa eu ver se as configurações aqui estão no máximo. Cadê? Ó, já verifique aqui se você está conectado no jogo para você não perder o seu save, beleza? E aqui tá pra gente poder vasculhar. Não posso sair até achar alguém que conserte. Beleza, vamos explorar aqui então o local, ó. Tem um mapa aqui na frente. Caraca, mano, o mapa em si assim é bem louco, tá? Já tô... planejando trazer bastante vídeo desse daqui, porque o meu Last Day não tá abrindo, né? Não tá funcionando. E esse aqui, aparentemente, tá de boa, tá? Vamos ver aqui a movimentação do mapa, bem legal mesmo, tá? Ó. Vamos ver aqui. Ó, um tanque aqui. Tem um carinha aqui esperando a gente, opa. Ei, o que você tá fazendo aqui? Vamos conversar com ele. Estou procurando pelos escritórios da Makana Biotech. Biotech, isso mesmo. Olha, o nome do cara é babaca, mano. Procurando por um trampo, chegou tarde demais. Nós já pegamos tudo. Cai fora. Apenas me deixe passar e ninguém vai se machucar. Agora que você me enervou, alguém se vai machucar. Nossa, a tradução aqui tá bem... Eita, pega. Já tá batendo a gente aqui, ó. Pancada, já era. Primeira eliminação aqui do jogo. Ele dropou ali, ó. Vamos ver um soco inglês. Dá pra gente poder equipar ele aqui, ó. Beleza, já pegamos o soco inglês aqui. E agora vamos abrir essa porta aqui. Caraca, mano, a movimentação do jogo bem louca, viu? Aí já abrimos aqui as portas. 91% de vida. Vamos explorar por aqui antes pra ver se tem alguma coisa no chão. O nosso carro tá lá pra trás, beleza? Aqui tem uma seta indicando pra ir pra lá, mas só que a gente vai seguir aqui o caminho, beleza? Sendo que eu acho que era por ali mesmo. Eu tava indo pelo lugar certo. Vamos explorar aqui o local, pra cá não tem nada. Stop. Aqui também é uma rua fechada. Então realmente tem inimigos ali pela frente, como eu já pude ver, ó. Vamos seguir pra essa estrada aqui. Rapaz, e agora tem dois ali, ó. Ó, então conseguimos passar. Só que agora os caras estão, tipo, bem armados, mano. Vamos ver como é que a gente vai conseguir passar por isso aqui. Não dá pra gente agachar, tá, ó. Por enquanto não dá. Vamos conversar aqui com eles, ó. Será que é pra conversar ou eles já vão chegar na pancada? E quem é você? Por que o Psycho lhe deixou entrar? O babaca lá, o bandido. Está falando do cara lá fora? Acho que ele está tirando uma soneca. Oh, bem, você vai se arrepender disso. Eita, pega, eles vão... Olha lá, olha lá, eita, nossa. Toma, toma. Perfeito, ó, já fizemos a eliminação dos três aqui bem rápido. Ó, cartão de acesso, levar tudo. Pegar essas coisas aqui. Opa, mais 10 cartões de acesso. E o que, que são esses itens aqui? É pra recuperar a vida? Qual que é? Doce, um anestésico em forma de doce viciante, não adequado para crianças. Será que dá pra gente... Ó, dá pra gente colocar aqui. Isso aqui dá pra gente utilizar também. Isso aqui são créditos, dinheiro, cartões bancários que possuem créditos. Utilize um caixa eletrônico para transferir dinheiro para sua conta. Ó, mano, já tem até uma roupa aqui também, beleza? Nem tinha visto. Acho que conforme a gente fez a eliminação ali, beleza? Vamos continuar pra cá. Opa, bingo, aqui estão os escritórios. Tenho de conseguir entrar. Foi muito fácil dele entrar por enquanto, viu?
Vou entrar aqui. Beleza, entramos aqui no local. Já tem um baúzinho ali. Vamos vasculhar esse baú. Opa! Peraí, que a gente tem que ter um canto para poder. Opa, tá fechado aqui. Não dá para passar, beleza? Aqui, ó. Aê, garoto, vamos vasculhar já esse baúzinho aqui. Sucesso! Até agora não encontrei nenhuma cura. Perfeito, mais um soco inglês. Levar tudo. Vocês estão achando aí da gameplay? Já deixa no comentário se tá gostando, já deixa aí seu likezão pra ajudar, beleza? Aqui, opa. Pra cá não tem nada, sala fechada. Vou explorar esse local todo aqui, ó. Tem um baú ali, outra porta aqui, ó. Vamos explorar aquele baú aqui primeiro. Cadê? Aqui, ó. Encontro um computador funcional. Beleza. Mano, o tanto soco inglês que a gente tá conseguindo, mano. Como que é isso aqui? Levar tudo. Mano, será que eu tô colocando na caixa? Ah, o meu inventário tá aqui. Ah, eu tô moscando aqui pelo inventário, tá? O inventário é do lado esquerdo. Abrir essa porta, parece que não tem nada, nem inimigo, nem nada. A caixa ali do outro lado que a gente acabou de pegar, certo? Vamos explorar aqui o local todo, ó. Preciso encontrar pelo menos algumas informações primeiro. Então aqui é o canto certo pra gente ir depois. Vou voltar. Opa! Aqui foi pra onde a gente veio, né? Abrir essa porta aqui. Será que vai ter mais. Ó, tem aqui um computador. Achamos o computador, perfeito. Quem é você? Como é que entrou aqui? É um holograma, cara. Incrível, funcionou. É claro que funcionou. Por que não funcionaria? É o. Não sei o nome desse cara, não. Espera, eu conheço você. Você é o CEO daquela companhia. É o K-Poxman. Sim, e você é a sortuda testemunha da minha descoberta científica. Mas você morreu, estava em todos os noticiários. Sua companhia faliu, você atirou em si mesmo. Atirei em mim mesmo? Não. Me dê um segundo para conectar com a net. Espera, estamos em 2084. Bem, é isso. Ei, talvez você me queira dar uma pista de por que estou falando com um fantasma? Ou você é que se importa? Eu acabei de descobrir que estou morto. Bem, 5 anos atrás você instalou um chip na sua cabeça que salvou sua vida, certo? Esse chip também tinha outra consciência nele, a minha, uma cópia de segurança, uma reserva. E julgando por tudo isso, essa consciência de segurança se ativou depois da morte do meu eu verdadeiro. Que história fascinante, agora saia da minha cabeça. Certo, acerca disso, acho que vou ter que recusar. Então, esse chip é a única razão pela qual você está vivo. E isso significa que você me está devendo. Ouça bem, meu parça, minha cabeça não é nenhum motel para bilionários mortos. Acredite em mim quando lhe digo que também preferia minha própria cabeça. Você é um mercenário, certo? Bem, eu quero contratar você, faça alguns trabalhos para mim e eu deixo sua cabeça em paz. Até lhe vou pagar mais créditos do que você pode contar, de acordo? O que é o que você quer que eu faça? Aqui não, já conseguiu atrair atenção suficiente assim. Meu apartamento secreto é aqui perto, ninguém sabe dele. A não ser eu, vai ser seguro para nós lá. Vá para lá, vamos falar melhor quando você chegar. Beleza, ó. Então vá para o apartamento secreto. Provavelmente agora a gente vai ter que ir para aquela portinha lá que a gente não tinha acesso, certo? Aqui já teve outra coisa aqui, missões, ó. Vá para o apartamento. Beleza, e as recompensas ali para a gente poder estar. Mano, olha o tanto de carinha que tem ali fora, vocês viram? Não vou nem passar por ali. Beleza, já encontrou ali, tem um mapa. Pra gente poder explorar agora, apartamento modesto, mais confortável, na cyberfavela. Permite que você esteja bem no meio dos eventos, permanecendo imperceptível, abastecendo de energia abaixo. Vamos lá então. Caraca, dá pra gente controlar o carro, velho. Mas não creio nisso. Que da hora, hein? Só tenho que aprender a movimentar ele. Piloto automático ligado. Ah, o piloto automático tá ligado. Beleza. Mano, que bagulho louco, hein?
carrinho monstruoso, ele só não fica legal na hora que você tá estacionado, né? Dá pra acelerar mais? Vou deixar no piloto automático mesmo, ó. Fui embora. Que apartamento maravilhoso. Todos os bilionários vivem assim ou você é o único? Esse apartamento tem tudo que você precisa incluir, incluindo imperceptibilidade. Beleza. Pois ninguém em consciência sã viria nesse chiqueiro. Fico contente que você gosta dele. Pode ficar aqui pelo tempo que precisar. Este lugar não está no meu testamento. Então, considere o seu agora. Isso é uma dica de que eu vou precisar ficar por bastante tempo. Eu lembro você ter mencionado algo acerca de trabalho. O que você precisa fazer exatamente? Bem, a situação é o seguinte. Se você pode acreditar nos noticiários, eu atirei em mim próprio depois que minha companhia faliu, certo? Então, há dois problemas nessa história. Primeiro, minha companhia nunca iria falir. E eu nunca iria me suicidar mesmo que ela tivesse falido. Em outras palavras, isso fede a encobrimento. Alguém destruiu meu legado e me matou. Eu estou contratando você para descobrir quem foi. Você falou que é uma cópia com 5 anos, verdade? Bem, muito pode acontecer em 5 anos. Não acha possível que tenha perdido o juízo? Confie em mim, sempre estive em meu juízo perfeito. Bem, até agora, ao que me parece. Descubra o que aconteceu e eu lhe vou pagar generosamente, o suficiente para nunca ter trabalho como mercenário de novo. Ah, e eu vou sair da sua cabeça para sempre, de acordo? E se eu recusar? Eu estou na sua cabeça, posso ajudar você, mas também posso tornar sua vida um inferno. Apenas descubra o que aconteceu e podemos nos separar. Estou começando a achar que não tenho escolha nesse negócio. Onde devo começar? Primeiro vamos precisar desse computador. Conserte-o, as partes estão provavelmente no armário junto a ele. Beleza, ó, novo nível. Beleza? Então a gente tem aqui a nova missão para estar cumprindo. Tarefa concluída. Obtenha os componentes dentro do armário e arranje o computador. Vamos ver aqui então o armário é esse. Pegar esses componentes aqui. Opa, o que é isso aqui? Bastante coisa pra gente poder fazer aqui, ó. Cozinha. Isso aqui é o quê? Chuveiro. Ali onde tá o carro, né? Isso daqui é o quê? Ó, aqui é um inventário também. A gente precisa pegar esses itens aqui. Aqui tem mais um armário com mais itens, ó. Encheu o inventário. Só que eu não sei onde guardar aqui por hora, não. A gente precisa consertar isso aqui, né? Pra consertar o computador, ó. Vou colocar isso aqui pra cá. Aqui, ó. Já tem mais. Perfeito. Vamos colocar essas coisas pra trás, ó. Depois a gente usa. Essa fiação que tá pedindo. Ué, não foi, não? Olha lá, componente completo. Vamos montar agora. Computador. Nada mal. Com sua habilidade de reparo, você poderia abandonar essa vida de mercenário e ter uma carreira em administração de sistemas. Sabe, é pena que você é uma projeção e não posso socar sua cara. Certo, sou super sortudo de estar morto. Olha, você não é dessa cidade, então não consegue obter nada legalmente sem um ID. Felizmente, os cantos mais escuros da net hospedam exatamente o tipo de pessoas que nos podem ajudar. Use o computador para contatar a Sombra. Eles são um grupo de hackers que pode te ajudar a acessar o mercado negro. Aposto que se fizer um pequeno trabalhinho para eles, não te vão ficar devendo por muito tempo. Caraca, mano, barato é que eles ficam mais tradução, hein? Utilize o computador para encontrar a Sombra. Vamos aqui, então. Então, ó, chat secreto, conectar, eu preciso colocar as mãos em algo sem atrair atenção, ouvi falar que você podia me ajudar, nós não ajudamos, você faz algo pra nós fazemos algo por você, assim, simples, manjou? Beleza, essa é a minha única forma de viver. Um mercenário? Bom, vamos ver qual o seu valor, temos olhos em todo lado, cada vez que nos ajuda... ou que alguém atesta por você, nós atribuímos a experiência da nossa organização. Te damos acesso ao mercado negro, onde você pode comprar todo tipo de equipamento útil. Quanto mais experiência você ganhar, mais itens estarão disponíveis no mercado negro. Então, do que você precisa?
Preciso consertar minha arma antes que ela esteja boa apenas para sucata. Muito bem. Vamos dar-lhe uma estação de reparos de arma grátis. Considere isso um investimento na nossa parceria. Beleza, então. Vamos fechar aqui. Então, ó, compre uma estação de reparos de armas no mercado negro. Vamos ver aqui, mercado negro. Estação de reparos, tem aqui, ó, comprar, grátis. Então já conseguimos aqui uma estação de reparo, beleza? Vamos ver aqui, utiliza o computador para contatar a sombra novamente. Vamos ver, vamos falar aqui com ele. Conectar. Beleza, é só o corpo. Aonde vou conseguir as partes para ele? Ouça, não estamos interessados num caso de caridade. Você pode ir na Cyber Favela para obter os componentes. Uma gangue da Razorhead se mudou para lá. Eles fazem negócios com partes roubadas. Pode ser que eles tenham algo que você considere útil. E para mais, esses idiotas nos chateiam bastante. Você ganhará experiência por cada cara que derrubar. Como é suposto ou os derrubar? Minha arma ainda está partida. Desde quando isso é problema nosso? Tá, vai até Dalton e encontre uma loja de armas. Fale a senha correta, que eles têm algo para você. Lembre-se, a senha é por favor. Por favor, sério, não acha que alguém pode falar isso por acidente? Confie em mim, ninguém nessa cidade diz por favor, por acidente. Vai até Cyber Favela depois de obter sua nova arma. Trate, digamos, 5 Razors e temos negócio. Beleza, então? Fechamos aqui, agora a gente precisa dirigir, tá? Então, galera, esse aqui foi o vídeo inicial. Tem as coisas aqui que a gente pode estar fazendo, ó, um sofá aqui, não dá para sentar. Tem os armários também, computador pra gente poder estar comprando. E o item ali pra gente poder, o carro agora pra gente poder estar indo lá nas novas localidades, tá? Completando aqui essas missões. Aqui também tem os pacotes, ó, equipamentos, entrega. Tem os itens aí pra gente poder pegar que a gente ganhou das missões, 850 bilhetes, beleza? Então por hora eu vou ficando aqui, tem como... não tem como clicar no personagem pra gente poder fazer alguma coisa. Aqui tem os componentes pra gente montar ela, certo? Ó, já tem aqui alguns que eu posso estar colocando, ó. Beleza? Tem outros ali nos armários. A gente vai conseguir o restante indo naquela localidade que ele pediu, beleza? Então, se você chegou no canal através desse vídeo aqui, já se inscreva. Seja muito bem-vindo. Marque também as notificações para você não perder o próximo capítulo. Deixe seu likezão aí se caso gostou. Um grande abraço e fui!